Vamos ao comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. O governo da presidente Dilma Rousseff está tonto. Já não sabe o que fazer para normalizar as suas relações com o Congresso Nacional. E não se pode acusar a presidente da República de não se esforçar. Ao contrário, Dilma Rousseff já fez tudo o que podia e até algumas coisas que não deveria ter feito. Dilma transferiu do PT para o PMDB o poder na articulação política do governo, um movimento lógico. Dilma distribui verbas, Dilma distribui cargos a granel. Em tempos de Lava Jato, Dilma levou ao balcão até cargos em bancos estatais, uma temeridade. A despeito de tudo isso, o governo sofre sucessivas humilhações no Congresso Nacional. Jogam na cara da presidente CPIs novas, pautas bombas, só negam ao governo até a aprovação de projetos considerados essenciais pelo ministro da Fazenda, como a proposta que reonera a folha salarial das empresas. E nada disso é obra da oposição. A oposição é francamente minoritária no legislativo. Tudo isso é obra dos governistas que traem a presidente com uma volúpia poucas vezes vista. Hoje, o vice-presidente Michel Temer voltou a se reunir com lideranças do governo na Câmara e no Senado. Ele pediu fidelidade e, sobretudo, responsabilidade com o país. O problema é que os parlamentares desenvolveram em relação a Dilma Rousseff um sentimento novo. Não é nem ódio, nem amor, é indiferença. Isto é muito perigoso, porque num país como o nosso, presidencialista, o que se espera da presidente da República é que presida, que dê o norte, que estabeleça os rumos. E Dilma Rousseff, tonta, enquanto finge que faz e acontece, já não demonstra a capacidade de governar os problemas. A presidente é governada por eles. Boa noite.